Sejam bem-vindos ao A Rita Pereira Não Gosta de Mim, em direto do verão. Eu gosto é do verão, e ao fim do dia, bem abraçados, a ver o pôr do sol, patrocinado por uma bebida qual é que é. É verdade, nós tivemos 6 meses de Erasmus, foi divertido. Portanto, nestes 6 meses, juntámo-nos ao Desacordo, um jornal online na internet. Opa, Gangnam Style! Gangnam Style! Op, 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 opa, Gangnam Style! Nós começámos o nosso segmento de notícias com Bruno Teixeira. Olá, Bruno! Olá, Bruno! Olá, Eduardo! Bem... Depois dos recentes comentários de Rita Pereira no seu Facebook, entrou em guerra com a TVI. Alexandre Alencastro não gostou. Está a preparar uma vingança e vai envenenar a Rita Pereira. Puta, estou cansado. Entra às 9 horas, começa a gravar às 2h30. Entra às 11, começa a gravar às 4h30. Isto está bué de meses. Blá, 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 blá. Onde está o pedido de desculpas? Blá blá, os cachaquetas. Curtem meter aqui ou são incompetentes? Vamos ligar à Rita para saber o que é que ela tem a dizer sobre isto. Tu não tens o número da Rita. Não. Estou, Rita. Daqui Bruno da Rita Pereira não gosta de mim. Nós queremos saber o que é que te deu na cabeça para fazer aqueles comentários. No teu Facebook, a TV não gostou, a Alexandra não gostou. Oh Rita, mas... Não, não. Não vais falar... Oh fogo, Rita. Então, mas olha, gostas de mim? Não. Não gostas de mim. Okay. Cavaco Silva já recebeu o seguro. Seguro de saúde! Os trabalhadores da Carris pedem 12,5€ por mês para cortar o cabelo. É a nova forma de luta. Querem ir para a rua, gritar... para cortar o cabelo. Aldrabões, eu corto o cabelo a 7,5€ visto-me da mesma maneira. Não se esqueçam desta. Cristina Ferreira está à coxa porque no novo programa não tem o goxa. Mas nem tudo tem sido diversão. O Geadas deixou de fazer stand-up para brincar e começou a fazer sério. Esteve no Vilaré, foi um café, foi outro café e agora apareceu no curto-circuito. E está na altura de chamar-nos então o grande Pedro Miguel Geadas. Bora lá. Pedro, bora lá. Olá, boa tarde pessoal. Eu sou o Pedro. E sou alentejano. Pronto, foi tudo. Muito obrigado, muito obrigado. E depois de ter sido elogiado, as pessoas terem aplaudido, dito que ele foi espetacular, ele foi derrotado pela Moan a fazer breakdance. Entretanto, também virámos trolhas. Ai, olha ali, cara! Olha ali! Ai, oh boa! És bem boa! Portanto, nós começámos a trabalhar numa nova sitcom. Vejam este clipe. Chamou o chefe? Ah, sim, Serafim, chamei, sente. Preencheste o relatório? Não. Não tive tempo. Não tiveste tempo?
Não, eu... Não. Queres ser despedido? Colega Pisa. Até quê? São... 7 e meia. Vamos para um curtinho intervalo. Até já! Olá e sejam bem-vindos ao Rita Pereira Não Gosta de Mim. Foi um intervalo rápido e estamos aqui agora com o Milton, que nos vai falar do seu produto. O que é que tens para vender para Olá, nós, Milton? Boa tarde. Tenho aqui umas flores artificiais. Sim. Claro, como vês. E serve para quê? Isso serve para embelezar tanto em casas, varanda das casas, hotéis, instituições, empresas, por aí sim. Então, e o que é que isto mais faz? Isto serve também para emagrecer? Claro que sim. Podes emagrecer, colocas isto à sua casa e pões os teus filhos todos emagrecidos, claro. E nós já vimos muitas pessoas, Milton, com isso a usar na cabeça como chapéu. É verdade que é um ótimo protetor solar? É muito importante. Colocas isto aqui, o sol não te toca, não. Isso é verdade. Então, e tem algum número para ligar, Milton? É claro. Podes agora citar aí o 96-72-41-326. Toca a ligar, liguem para esse número e vão poder adquirir isto a um preço muito baixo em sua casa. Muito obrigado, Milton. É verdade. É sempre obrigado. Um prazer ter-te aqui. Olá. Não, olá. Pois existem aquelas pegas que são bem fáceis de comer. E depois de um homem as comer, elas ficam logo com a mania que são finas. Essas sim são puras bitches. Bitches à balda, Nossa Senhora. Não se mancam.com. A pior coisa. A pior coisa é ver um homem com o pé feio. Mulher? Tem que ter um bom perfume e pé bonito. Se tu namoras, tens namorado. Se tu curtes, tens cortinado. E sabes? Prefiro uma amizade bonita a um amor falso. E como todos os programas parolos de verão, nós temos que ter um momento musical. E desta vez chamámos Pedro Afonso, de volta ao Rita Pereira. Olá Pedro, como é que estás? Olá Duarte, como estás? Tudo bem? Está tudo bem. Estás ansioso para cantar? Ansiosíssimo para animar todos os portugueses com mais este novo projeto agora na música, para os portugueses sentirem o calor do verão. Ah, nem mais. Senhoras e senhores, apresento então, com grande expectativa, o novo single de Pedro Afonso, Anjo Selvagem! Entraste na minha vida como um vulcão, e já não sei mais de mim se tu não estás. Infelizmente vamos ter que acabar com o Rita Pereira, pois os créditos já estão a passar por cima de nós. Foi tudo, um agradecimento ao Pedro por este momento musical, um agradecimento ao público e até para a semana. Venham à brasileira, vão mesmo perder a oportunidade de conhecer o Fernando em pessoa.